Na mesmo Jesus que jan, Deus bom dizer falava te palê, com a Israel Israel, no não tão passado, lotão, ele bom dizer fala palê, conosco seja o si tu, da na mesma mesmo jan. forma. Tudo que Tu você sabe leu que no Velho o Félix Testamento, no Ancien Testamento, Deus lé corrigindo o bom seu dizer te povo, exortê tudo peplia, lé bom dizer repreendendo, chamando o te seu povo à baiô em um repuoche, responsabilidade, etc. Ele latrié, faz bom hoje dizer com a sua fé, igreja. seja o si tu, aquela igreja pal. O pior é que Mas, tem gente que malheureusement, não ganha um pelo despertou. mundo que pode réveiller nas sens Da spirituelles. mesma forma, Na mesmo alguns não jeito têm, que o outros Pepe têm. Israel pas réveiller nas sens Mas spirituelles, ainda assim, e ele poderia ter, mesmo ou se sabe, poderia até bom dizer, eu não dizer, tenho o Espírito Santo. Pepe Israel não O está lutando, está Espírito capaz Santo não de falou esquis comigo, e diz que eu porque o pat Espírito ganha Saint Santo não tinha Esprit, sido acho que derramado não no é pouco palco. Pepe Israel não Mas está hoje, como igreja, lutando. E o o Pato Espírito capaz Santo receber a fala. batalha de Esprit, mas seja o si, Eu après estou Jésus com ter você. muté no ciel, Jésus te voyait É Saint-Esprit. que E Saint-Esprit muitas parlait avec nous. vezes a Mas pessoa o está problema é que tem mundo perdida que marcha nos avec, seus pecados, da poder está péché tão palio, envolvida acho com que ele este mundo. mélange Ela não tem li mette tête li ouvidos ensemble a para tout ouvir o principe que o mondain, Espírito c'est Santo tellement fala. qu'il n'y pas gain les oreilles pour écouter Não voix tem Saint-Esprit. ouvidos. Il n'y a pas gain les oreilles pour Está, écouter voix é Saint-Esprit. claro, Évidemment, ela que ora, ela li la chora. prière, li Ó, oh, Senhor, crier devant fala présence comigo, bon Dieu vivant, li Senhor. mandé bon Dieu pour Mas bon Dieu tem parler ouvidos. avec Eis-me li, li aqui, chanter Senhor. pour bon Usa-me Dieu, aqui. li mandé Ó, oh, bon meu Dieu Deus, utiliser li responde-me. mandé bon Dieu Mas posséder. Et essa oração pourtant, é la muito prière bonita, ça, mas c'est outros une não prière viram. que belle, É muito dans j'ai l'autre bonita, monde. mas não tem Mais c'est efeito pas une prático, bon Dieu porque a pas accepte pessoa, elle. ela está no Pour qui ça? pecado. Parce que pendant Ela qu'il está criait devant la vivendo présence de um Dieu erro. vivant, il pas voulait Ela larguer vive dans péché, il l'illusion. bail menti, il Então, marchait dans méchanceté, en cachette. Nesse Ça voulait meio dire que ela que, vive, ou nesse d'après mundo que ela principe vive, ela mondelin, il quer que vient Deus marcher, il voulait, desça, bon não Dieu no vienne altar, descendre mas no lugar onde sous ela la vie está, pâle pelo pour pecado que ela posséder fez elle, nele. sans lui larguer péché. E isso não Mais c'est pas acontece jamais. possible. C'est pas Jamais no possible, tempo bagay sa comum. yo rêver sur la vie, moun Quando você sa. fizer essa oração, Léo la pense prière nele. devant présence de Dieu vivant, Quando réfléchis você sur fala tout bagay assim, sa ah, yo. Senhor, Léo parler eis-me avec moi, aqui, bon Dieu, moi me aimez tal, moi, toma minha vida, kembe la vie usa-me pam, prends aussi, possession sur Senhor. moi, utilisez Usa que minha pam, mente utilisez les de mental, pam, la trier, la porque trier. nós Mais somos comment ça possible, bon indivíduos. Dieu, utilisez Se où? você está longe Si do ou altar, marchez plus loin l'hôtel, nan même Deus pal. não Bon Dieu pas pode capable usar utiliser ninguém que personne esteja qui fora marchait do dehors altar. l'hôtel.